Galera, eu queria convocar a minha família aqui. Caramba. Todo mundo. Queria convocar aqui, todo mundo aqui. Olha lá, tá todo mundo aqui no café de todo mundo já manhã. Sabe da novidade, já sortado. Tá todo mundo sabendo que vem vindo aí o um pacotinho. Já tá no forninho já. Mas eu queria aqui de todo meu coração. Cada um agradecer do jeito que tá no seu coração. Eu queria agradecer a Deus. Amém. Amém. E eu queria pular na presença de Deus e falar que Deus é bom. É maravilhoso. Deus é bom. Chora mesmo, vovó. Chora. Que chora. Tá chorando. Tô chorando hoje. Chora. Eu choro. Porque Deus falou que aquele que chora seria consolado. Amém. Os humilhados seriam exaltados. É que tal? É aqui o nenê. Deus tá mandando toda a resposta. Tá aí a resposta. Não chora não. Nosso neto vai vir, nosso neto, nossa neta. Eu só quero agradecer a Deus, Senhor. Amém. Que essa mensagem chega no céu, que o anjo pega essa mensagem Amém. E leva lá no trono, Amém, onde está o Todo-Poderoso. Amém. Amém, Pai. E que nós é fraquinho para agradecer. Mas recebe nosso agradecimento, Senhor. Em primeiro lugar, o Senhor é Deus, o Senhor manda, o Senhor é tudo na nossa vida. Amém. Eu te agradeço de coração, Senhor. Amém, Senhor. E a todos os seguidores, por esse carinho enorme que tem por nós. Deus abençoe a todos vocês. Amém. Deus de Israel, o Pai e o Filho do Espírito Santo, te agradeço Amém. De coração Amém. Por tudo isso. Amém. Não mereço, nunca mereci, nunca pensei que poderia passar por uma coisa tão maravilhosa que é isso. Obrigado, Senhor. Deus abençoe. Amém. Amém. Bora, gente. Agora vem aí.